E nenhuma família comece em qualquer de repente. E nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. Que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem, do hoje, em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, conchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor. Abençoa, Senhor, a minha também. Participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos pais, parentes e amigos, neste dia em que diante de Deus, nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida, que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste e assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração e vos realize todas as vossas aspirações. The day we met, frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I found a home for my heart. Promises, how to be brave, how can I love when I'm afraid to fall?
watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I've died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Sara, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso vos pergunto, perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio e desprometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, ficai de frente um ao outro, dando a mão direita. Eu, Everaldo, te recebo, Sara, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Sara, te recebo, Everaldo, por meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestaste perante a Igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer.
como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior. Sara, recebo essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Everaldo, recebe essa aliança em sinal do meu amor, da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Igreja Matriz, por isso todo mundo passa.
passa e quem nunca passou vai passar. Já tô dizendo aos meus amigos, calma que eu não vou pirar. Já pirei, me apaixonei.